aqui no canal, começando mais um vídeo na cozinha com essa torneira pingando de fundo, porque a gente tá sem água, aí quando acabar a água aqui, fica, tipo, sabe o resto que tem na torneira pingando? Enquanto não terminar, vai ficar esse barulhinho irritante. E eu já vim direto fazer uma janta, saí de serviço e já troquei, coloquei um vestido qualquer pra adiantar a janta aqui, que eu vou fazer com vocês um arroz e um franguinho pra gente comer. E minha ideia hoje era limpar essa casa, porém não tem água, eu preciso ver o que, que eu vou conseguir fazer de ajeitar por aqui, porque eu tinha que lavar os banheiros, eu queria muito lavar, principalmente o banheiro que a gente usa pra tomar banho, não vai dar, e lavar uma roupa porque o cesto tá cheio, só que não temos água, então vou ter que deixar isso pra outro dia e ajeitar o que eu conseguir. Eu já vou fazer o arroz aqui então e um franguinho e depois eu vou ajeitar a casa. Que eu só descongelei, já tava pronto, um feijão com bacon. Aí fiz um arroz também, fiz bastante pra sobrar pra amanhã. Aí tem essas pontinhas assim, queimadinhas, é porque é a carne de porco que eu usei banha. O arroz ficou bem soltinho. Aí, gente, aqui eu fiz um filé de frango empanado, que deu uma queimadinha, mas tá gostoso. Aí tem uma farofinha aqui também, que essa farofa é maravilhosa, é da Terrinha. Perfeita. Só faltou aqui uma saladinha de tomate com alface, ia ficar top essa janta. Aí tem coca também. Então a gente vai comer rapidinho pra mim já continuar a arrumação da casa. Gente, se eu falar pra vocês que eu não sei o que eu faço agora, por quê? Eu esqueci de falar que não é que acabou a água, tem pouca água. Agora, porque acabou a água da rua e o que a gente tá usando é o restinho que tem na caixa. Não sei se deu pra entender. E só pra deixar avisado, não é que cortou a água aqui de casa. É que realmente tá sem água na rua. Aí o pouquinho que tem é o que sobrou lá na caixa, que eu acho que eu vou usar pra tomar banho. Porque se eu for lavar a louça, eu não vou conseguir tomar banho. Tô com medo disso. E é ruim, né? Dormir sem tomar banho, pelo amor de Deus, não tem nem como. E aí eu tô pensando aqui o que que eu faço. Eu acho que eu só vou varrer a casa, então, dar uma ajeitada nas coisas e deixo só a louça pra amanhã cedo, que se Deus quiser vai ter voltado. E aí amanhã cedo eu já passo um pano no chão. E aí é isso, gente, que eu acho que eu vou fazer pra não deixar muito bagunçado as coisas. Eu vou arrumar aquilo que não precisa de água pra arrumar. E aí, tipo, lá na sala tem umas roupas pra dobrar, vou dobrar e vou varrer o que der pra varrer e ajeitar os móveis. Então vamos lá, que agora já são 8 horas e eu queria não dormir tarde de novo. Toda vez eu falo isso, né, que eu não quero dormir tarde pra amanhã acordar cedo, principalmente porque vai ter essa loucinha aqui pra lavar, mas eu acabo que eu durmo tarde. Então vamos lá. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this assim. Aqui, ó, eu deixei a louça suja, coloquei tudo aqui dentro da pia pra lavar amanhã, e não tem nem como colocar de molho, né, gente? Aí deixei assim, amanhã cedo, se Deus quiser, vai ter água normal, e aí eu lavo rapidinho. Isso aqui não demora muito pra lavar, uns 10 minutinhos, né? E aí eu lavo de manhã. E o chão daqui só deu pra varrer, mas tá me dando agonia, porque, nossa, tá uma terra por conta da ventania que tá tendo esses últimos dias. Então eu varri bem varridinho assim, mas eu queria mesmo era passar um pano e jogar uma água. Eu não sei na cidade de vocês como que tá, mas aqui em Rio Preto, tá, gente, uma ventania, uma terra absurda, porque faz muito tempo que não chove. E esse mês é um mês mais de ventania, né? E aí tá sendo um pouco complicado, porque a casa não para limpa lá fora, tá? Eu varri também, mas eu tenho certeza que amanhã vai estar pior. Ou do mesmo jeito, porque venta muito nessa época, né? E como faz muito tempo que não chove aqui... Deixa eu arrumar vocês. Como faz muito tempo que não chove aqui em Rio Preto, aí fica esse tempo seco, com terra horrível. Há uns dias atrás tava tendo algumas queimadas, assim, sabe? Quando começa a ter esses incêndios, por conta do tempo seco mesmo. Acho que isso vai ter até alguma ligação com esse corte de água que tá tendo aqui, com a diminuição de água, porque Rio Preto é uma cidade grande, né? Então, sempre quando tem essa questão de chuva, essas coisas, tem essa diminuição de água, mas eu não tenho certeza disso que eu tô falando. Eu lembro quando eu mudei pra cá, eu mudei quase numa época assim, e tinha isso, em alguns horários do dia, não tinha água, assim, ou se tinha, tinha aquele pouquinho, pra economizar, né, por conta da falta de chuva. Então acho que isso tem a ver, porque tá mais ou menos na mesma época que eu mudei pra essa casa, e devido à falta de chuva. Faz muito tempo que não chove, gente. Inclusive, eu espero que chova logo. Eu vi no aplicativo do celular que tá marcando chuva próxima, mas como tem vento, essas coisas, às vezes a chuva não chega até aqui, né, o vento leva. Mas enfim, gente, eu vou tomar um banho, tem um restinho de água ainda que dá pra tomar banho, mas vai ser aquele banho de 2 minutos, porque não dá pra ficar arriscando, né, de acabar 100% a água que tem lá na caixa, porque eu tenho medo também, depois na hora que voltar a encher, dar algum problema na boia, nessas coisas. Então eu vou tomar um banho rapidinho, e amanhã provavelmente vai ter água de manhã, hoje mesmo lá pelas 10 horas eu acho que já volta.
Aí, se eu tiver acordada, hoje eu acho que eu não vou lavar mesmo, porque eu já tô cansada. Eu vou lavar essa loucinha de manhã. E aí eu gravo um outro vídeo amanhã, do dia de amanhã, que eu acho que fica mais legal, né? Pra não ficar misturando as rotinas assim. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo de hoje. A minha intenção realmente era gravar limpando a casa, tipo, passando um pano, lavando o banheiro. Mas eu vou deixar isso pra amanhã, porque se Deus quiser, vai dar certo fazer amanhã. Mas se realmente for isso de diminuir a água nesses horários, vai ficar um pouco complicado pra mim, porque é o horário que eu costumo limpar a casa, né? É o horário que eu chego de serviço. Mas vamos vendo, amanhã eu gravo outro vídeo, aí no próximo vídeo vocês vêm aqui, que eu vou contar pra vocês como que ficou. Mas eu acho que vai ser só hoje mesmo, que não avisaram nada, né? Geralmente avisam. E vou tomar um banho agora pra descansar. E amanhã eu gravo esse vídeo que era pra ser hoje, que é lavando o banheiro, limpando o chão. Eu acho que eu vou aproveitar até pra lavar e lavando roupa. Gente, que eu nem mostrei o cesto de roupa pra vocês, mas o cesto tá caindo roupa. Porque esse final de semana a gente foi pra Gastão, então eu não lavei roupa no final de semana. Então tem lençol, coberta, tem roupa que a gente usou no final de semana, assim, o verdadeiro caos, tá? Aquele cesto de roupa caindo roupa pra fora. Mas não deu pra lavar hoje. Então eu acho que amanhã, antes de sair pro trabalho, eu já deixo a roupa de molho, na hora que eu voltar, eu ligo a máquina de novo. Enfim, gente, muito obrigada pela companhia nesse vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like aqui pra mim, compartilhe esse vídeo. É isso, então. Muito obrigada. Até o próximo. Beijo.